O prazo para que os alunos das redes de ensino públicas, municipal e estadual, façam o cadastro para o transporte escolar gratuito será aberto em 16 de dezembro. Mesmo aqueles que já são cadastrados devem realizar o procedimento para manter o benefício. A Prefeitura possui uma frota própria que realiza o transporte rural. E os alunos da zona urbana são transportados de maneira terceirizada pela São Jorge Autobus. O cadastramento para a frota ele é feito a qualquer momento. O cadastramento da zona urbana ele tem prazos fixados. Então as pessoas, né, os alunos que estão sendo matriculados agora em dezembro, terão seu transporte liberado para o início do ano letivo. Dia 30 de dezembro se encerra esse transporte. As escolas enviam para a secretaria todos os alunos cadastrados. É importante frisar que todo cadastramento de transporte é feito diretamente na escola. A Secretaria de Educação não faz cadastramento aqui. Ela recebe das escolas o cadastro, porque ele está vinculado à matrícula do aluno, né? Então, ele é feito nas escolas, as escolas enviam para a secretaria, todo esse cadastro é analisado, enviado para São Jorge para a confecção do cartãozinho, do bus card para ser usado. Atualmente, entre 1.500 e 2.000 alunos recebem o benefício no município. Alguns critérios são observados para conceder o transporte, como a renda da família e a distância entre o ponto de ônibus mais próximo da casa do aluno até o ponto mais próximo da escola, que deve ser de pelo menos 2 quilômetros. Na hora do cadastro, que deve ser feito na escola, os pais e responsáveis pelo aluno devem apresentar a documentação necessária. Para o cadastramento, é solicitado o CadÚnico urbano. É solicitado o CadÚnico. O rural, ele, independente da renda da família, a criança é transportada. Porém, o urbano, ela tem um limite de 3 salários mínimos. Então, as pessoas que se encaixam nessa faixa de rendimento têm direito ao transporte. Junto a isso, cópias de conta de luz, comprovante de residência, no caso. Se a pessoa não tem esse comprovante no nome dela, ela pode trazer uma declaração do proprietário, né, afirmando que ela mora ali de aluguel, ou o próprio contrato de aluguel. Tudo isso em cópia, né? Cópia do RG, cópia do CPF, os documentos pessoais da criança e da família. É importante também que se alguma criança tem necessidade especial, que seja anexado o laudo dessa necessidade, né, para a gente poder organizar como melhor atender essa criança.